Oi pessoal, hoje vim aqui testar baseball. Eu tô aqui em Los Angeles, no Rum Run Park. Eu vou ensinar como é que se joga baseball, vê só. Nice. Try to keep your hands together. Vou falar como é que funciona aqui. Então vai gastar $1, eles vão te dar uma moeda. Cada moeda é 10 lançamentos da bolinha. Também tu tem direito a pegar um capacete emprestado e um taco. Então tem várias bolinhas aqui, taco, se tu quiser comprar também. O taco tá na média de $130, vai variando, tem softball e baseball também. Tem vários tipos de velocidade, os arremessos. Tem as luvas aqui para comprar também. Tem luva partindo de $49, vai a $260. Aí vai ter preços mais acessíveis, $29. Tem taco também mais caro, taco mais barato. Tem tamanhos também, 32 inches, 32, 32. Mais luva aqui, ó, $34, 170, $224. Aqui se chama catchers. Então essas luvas aqui são mais finas do que essas aqui. Essa aqui da Morucci é pra pegar a bolinha e segurar, e essa aqui é pra catcher. Então quando é uma bola mais forte, essa da Under Armour, por exemplo, tá $189. E é bem mais grossa, dá pra ver a diferença aqui dessa outra aqui. Então, aqui na loja tem tudo que é artigo. A gente tá numa das melhores lojas aqui de Los Angeles. E eu recomendo muito vir aqui treinar, então é um lugar que você vai vir gastar $20, se divertir bastante. Quem não é inscrito no canal, se inscreve aí e curte o vídeo e dá uma olhada nos outros vídeos do canal também. Beijo, tchau, tchau.